Oi, meus amores, bom dia, a paz. Iniciando mais um vídeo aqui para este canal. Hoje é quinta-feira, com a graça de Deus, amanheceu mais um dia. Agora são 7:06 da manhã. Eu estou indo para consulta levar as crianças e dar início no nosso dia, tá? Espero muito, muito que vocês gostem, que vocês se inscrevam no canal e ativem o sininho das notificações para não perder mais nenhum vídeo que eu postar por aqui, tá bom, gente linda? Aninha! Né, Aninha? Sim. Caiu da cama hoje, Aninha? Ai, caí. Com a Mirelinha. Gente. Mirelinha tá aqui também. A Mirelinha, quando acorda, demora pra acordar, gente. Ixi, né, Mi? Eu também, né, mãe? E a Ana também, mas a Mirelinha demora mais. A Ana já tomou cafezinho. A Mi não. A Mi não, nem café a Mi toma. Não toma de manhã. Na hora que é aqui. Que ela acorda, né? É verdade. Ela vai e a gente joga. Hoje ela vai e vai assistir, né? É isso aí. E eu tô aqui, gente, dirigindo, né? E agora eu vou parar pra mim poder ir embora, tá? Então lá eu falo mais, gente. Com vocês. Esse horário assim, ó, é gostoso demais, né? Ó. Ó, que lugar gostoso, gente. Eu venho pelo um lugar aqui. Que é... Ah, é sítio, sabe? Chácaras. É muito gostoso. E parece que todo mundo também tá vindo por aqui. Porque tá um trânsito. Mas aqui é muito bonito. Eu gosto de andar por aqui. Parece que a gente tá viajando. Quase 3 horas depois. Meu Deus. Gente, eu nunca vi a Mirella. Ela não tem paciência. Mirella tava quase dando na cria ali no postinho. Querendo ir embora. A Ana já é mais tranquila já. Mais sossegada, né, Ana? É uma paz. Mas a Mirella, gente do céu. Gente, isso aqui é muito doce, ó. É o único remédio que a médica passou pra elas. Morei aqui porque a Ana tava passando no dentista. A Ana tá com o dente ruim, né, de novo. Aí agora... Marquei pra segunda-feira, dentista aqui pra Ana. Ainda bem que é rápido, né, gente? Então, agora eu vou dar uma passada ali na oficina. Nossa. Gente, saímos do postinho e tô aqui. Vim para onde? Aqui na casa da Simone, da minha amiga. Já conversamos tanto, já batemos tanto papo aqui, gente. Meu Deus, que delícia. Olha, não tem terapeuta melhor na vida do que amigo, viu? Né, Mani? É. Aí a gente foi ali comprar uma marmita agora, ó. Deixa eu mostrar. Olha ela aí, ó. Oi. Tô aqui, ó, enchendo o saco dela hoje. Falei, ó, tô passando aí, hein? Tô aqui na casa dela, ó, passamos ali. Pegamos uma marmita maravilhosa da Cida. Essa marmita é boa, né, Simone? Uma delícia. A gente ama essa comida da Cida, ó. Parmegiana e carne com costela. Top, né, Mi? E você, Ana? Só esperando aí o Glória, Ana? Que Deus abençoe, então, o nosso alimento. Amém. Gente, passei o dia todo lá na casa da minha amiga. Cheguei agora em casa. E, ó, meu vizinho, ele pegou pra mim terra da... lá do quintal dele, porque a terra lá é boa, né? Ele tem galinha, animais que ele cria lá, então é uma terra muito boa, gente. Aí eu vou colocar aqui, ó, tem um monte de coisa pra fazer, mas eu preciso fazer o plantio do meu coqueirinho, que até agora eu não consegui fazer. Eu vou colocar essa terra aqui nesse balde, vou fazer uns furinhos no fundo desse balde, porque ele não tem, né, pra ele respirar, e daí eu vou pegar e vou... plantar o meu coqueirinho, gente, ó, tá aqui, a Mirelinha pegou pra mim lá na frente e eu vou fazer o plantiozinho dele, tá? E, ai, gente, hoje meu dia foi muito gostoso, passei o dia lá na casa da minha amiga, da Simone, eu morava lá do lado, gente, nós era vizinha. Olha, gente, que ah, é, mostra pegou. Aí pro pessoal, filha. Olha, tá roxinha, gente, sabe o que é? Não é uva, é jabuticaba. Ai, que delícia. Olha o tamanho do balde. Mãe, tá cheio, olha isso. Nossa, que delícia. Gente, eu passei lá na oficina. Nesse calor. E o... como que é o nome dele? Seu Rock, né? Seu Rock. É. O Seu Rock, ele tem um sítio. Aí ele pegou e...
E deu, de vez em quando ele dá verdura, jabuticaba. É. Dá chuchu, também chuchu, dá... Ai, aquele espinafre também, ele traz pra nós mandioca, né, Mi? É que ele, gente, que... Muito legal. Que o pai que comprou a oficina pra ele, dele, aí ele que traz pra gente. É. Gente, ele sabe que eu gosto, porque o pai já disse que eu gosto. A Mirella ama, na hora que a Mirella viu, eu tava na casa da Simone. Aí eu saí... Aí meu marido ligou e falou, amor, passa aqui se você tiver na Mone ainda e pega o saco de jabuticaba. Eu falei, nossa, nem vou falar pra Mirella. Hora que a Mirella viu... Se eu soubesse, eu queria ir embora rápido, porque eu amo. Mirella ficou feliz demais, viu, gente? Ó como que eu faço os furinhos, gente. Eu esquento aqui, ó, a ponta da faca, ó, e faço os furinhos aqui, ó, que ele é um plástico grosso, né, ó. Gente... sabe por que tá assim na metade? Porque eu comi um monte. Nós, né? Nós comemos um monte. Nós comemos. Nós vemos comendo no carro, gente. Eu vim dormir. Tá muito boa, muito boa. E hoje, gente, eu me programei pra ir pra academia de tarde, mas não consegui. Sem sucesso hoje, né? Hoje, negativo, não consegui. Hoje, em vez de ir, mãe, você nem foi pra casa. Hoje eu fui pra casa da minha amiga. Eu resolvi passar uma tarde lá, porque, gente, eu vou ser madrinha de casamento do filho dela. Do Ju. Então, eu passei lá, né? E aí, a semana que vem, eu vou experimentar vestido. Porque o casamento já tá aí, né, gente? Falta dois meses só. É em novembro, gente. Dia 1 de novembro. Não, dia 2. Dia 2? Feriado, é. Nossa. Vai ser um feriadão. Aí eu vou, segunda-feira eu vou lá com ela, que as meninas, a Ana tem consulta no dentista. É. Segunda-feira. Tá num ângulo ruim aí, né, gente? Mas tá bom. Tá bom assim. Aí eu vou aproveitar e vou lá com ela, ver o vestido. Gente, na loja da prima dela. E sabe qual é a corzinha? É Tiffany. Muito linda. Verde água, Tiffany, né, mãe? É, Tiffany. A mãe do Ju, ela vai ter que ir de azul, né? Porque ela é mãe, né? Aí a sogra do Ju também. A mãe do noivo, né? É, a mãe do noivo. E da mãe também. Ah, é. A mãe da noiva também, né? Oi. Opa. Vou molhar um pouquinho aqui esse vaso. Gente, olha que chegou aqui a blusinha. Ah, eu comprei uma blusinha, gente. Pra academia. Chegou. Ó, gente, eu vou cortar aqui, ó, mil coisas em um videozinho só, né? Mas, ó, eu vou pôr aqui. Nossa! Ó. Esse de bom. Gente, minha mãe ama esses... Ah, é uma blusa tampa bumbum, gente, pra mim, pra academia. Olha, é tipo um vestido pra... Porque crente ele... tem que ir comportada, né, gente? Pra academia, né? E ó, gente, é um tecidinho bem gostosinho. Mãe, eu boto jabuticaba na geladeira, né? Quando a gente for comer, a gente lava, né, gente? É, isso mesmo. Então, gente, eu comprei essa blusinha tapa bumbum porque crente tem que ir bem vestidinha, né, gente? Não pode ir de qualquer jeito, tem que estar modesta, né? Aí, gente, ó, fiz aqui o plantio. Vou levar ela lá pra frente e depois que eu levar, eu vou colocar água nela, gente, ó. Olha aí, gente. Ah, agora vai ficar top, né? Depois é só comprar umas pedras e colocar aqui. Hoje foi muito corrido pra mim, mas assim que der, eu vou lá na Sodimac pra mim pegar outro desse. Pra mim colocar do outro lado da minha varandinha, que ficou muito show de bola, gente. Agora eu vou colocar lá, depois eu mostro pra vocês. Mas já tinha mostrado, né? É que eu não tinha plantado mesmo. Eu vou colocar lá e colocar água, tá? Mi, você pega água pra mim? Gente, já fiz lá o plantiozinho. Depois eu vou mostrar lá pra vocês. E agora eu vou dar uma organizada aqui. Eu vou deixar, sobrou bastante terra aqui. Eu vou deixar essa terra aqui porque eu vou usar... Pra mim fazer um plantio ali de coentro, de novo. E essa terra aqui é uma terra boa. Então, eu vou aproveitar ela o máximo que eu puder, gente. Só que não vai ser hoje, porque hoje eu já tô atrasada. Eu cheguei tarde em casa hoje, passei o dia inteiro fora, né? Que eu falei pra vocês.
Então, o que, que eu vou fazer? Organizar tudo aqui, fazer uma comida, porque o Maicon tá ruim. Tadinho. E, eu vou fazer uma comida antes de eu ir pro culto ainda, porque eu ainda tenho que tomar banho e me arrumar pra ir pro culto, gente. Então, vai ser bem corridinho, tá? Então, agora eu vou dar um pausa aqui, daqui a pouco eu volto. E a minha correria tá como aqui, gente? Tá daquele jeito, ó. Tô refogando aqui um franguinho. Vou fazer um estrogonofe aqui rapidinho. O arroz já tá quase sequinho. E eu vou fazer esse estrogonofinho aqui, ó. O frango já fritou. Vou colocar dois creme de leite. Eu temperei o frango com alho, sal, pimenta, páprica doce. E agora, coloquei uma cebola também. Metade, porque a cebola era grande. Aí vou colocar dois creme de leite, ó. Acho que é uma mistura tão rápida, né, gente? O marido não gosta. Meu esposo não gosta, gente. Mas o Maico ama. Aí eu vou fazer a Ana também. E a Mirella também não. A Mirella é igual o pai dela. Ketchup. Coloco tudo no olhômetro mesmo. E mostarda, ó. Olhômetro. Tá acabando. Só dá uma mexidinha, deixa ferver. Às vezes, quando tem milho, eu coloco milho aqui também, fica gostoso. Mas eu acho que hoje eu não tenho milho. Hoje eu não tenho milho, então eu vou deixar ele sem milho mesmo. Agora eu vou deixar ele dar uma fervurinha. Temperinho tá bom. E tá ótimo. Tá ótimo. E eu tô aqui, ó, tomando água. Você já tomou água hoje? Já tomou? Eu não, gente. Eu tinha saído. Então, eu confesso pra vocês que hoje eu demorei pra tomar água. Oi. Ah, eu tomei na Simone, né? As meninas me lembrou, gente. Verdade, eu tomei água na Simone bastante ainda. Bastante, eu tomei 3 vezes. Ou 4. Foi. Tomei mesmo, que eu amo. Eu amo. Quem não ama, né, mãe? É. Só vai faltar, gente, a batata palha aqui pra esse... Pra essa nossa jantinha. Rápida e prática, né? Ó, fiquei o dia todo fora. Mas já cheguei aqui, gente, ó, agilizando a comida pra mim poder tomar um banho pra mim pro culto. O arroz tá bom, o Maicon tá ruim, de gripe. Eu acho que eu nem falei, né, gente? É gripe que ele tá, tá? Era a Camila, agora é o Maicon. E aí, eu passei na farmácia, comprei Benegripe e um outro remedinho pra dor de cabeça. Vou fazer o prato dele, mandar pra ele e vou tomar meu banho, gente. Pronto, gente, ó. Fiz aqui o pratinho do Maicon, básico, arroz e estrogonofe, porque eu não vou cozinhar feijão hoje, porque já tá tarde, né? E agora eu vou levar pra ele e vou tomar meu banho, gente. Porque confesso pra vocês que eu preciso dar um jeito nesse cabelo, que meu cabelo tá muito sujo. Gente, fomos pro culto, nem mostrei meu look nem nada pra vocês. Estamos chegando agora. Olha a situação, gente. Eu tive que ligar aqui o celular pra me mostrar pra vocês. Olha a situação da Ana Clara. Ana, o que que aconteceu com você, Ana? Não sei. Meu Deus. Foi um foguete? Foi. Gente do céu. Olha a situação do cabelo dessa Aninha. Deixa eu ver o seu, Mi. Ah, não. A Mi tá horrível. A Mi tá com cabelo liso, Ana. Meu amor tá aqui. Dá um olha oi, vida. Olha o estado do cabelo gatinho. Do pai. Que bonitinho. É, papai tá cansado, né, amor? Esses dias tá corrido, né, vida? Demais. Quase que ele não aparece nos meus vídeos, né, gente? Mas é a correria dele mesmo. Eu gravo durante o dia e ele tá trabalhando durante o dia, lá, né, amor? Trabalhando e muito, gente. Muito, muito. O que falta é mão de obra. Eu e ele fico indignado porque não tem mão de obra pra trabalhar, gente. Tem tanto serviço e não tem mão de obra, né, amor? Mas Deus vai preparar, né? Vamos orar pra Deus preparar... Cadê, amor? Tá aí?
Pra Deus preparar mão de obra pra ele, porque dá uma aliviada pra ele, né, gente? Porque não é fácil não, viu? Não é fácil. Mas vai, se Deus quiser, vai dar tudo certo, né? Agora eu vou descer aqui e vou lá ver o Maicon, né? Que o Maicon tava ruim. Vou lá ver o Maicon agora. Né, dona Leoa? Ô, Leoa? Meu Deus, gente. Tá parecendo uma leãozinha. Aí, opa, o marido apagou porque nós chegamos. Ai, ai, já fui lá ver o Maicon. Lá tá tudo certo. Tá melhorzinho, graças a Deus. Né, dona Mirella? Gente do céu. Ó o breu. E eu vim aqui fazer o quê? Mostrar pra vocês meu vasinho, ó. Que eu plantei, coloquei água. E ele tá lá, ó. Vai ficar lindo, né? O marido falou que eu ia plantar uma mudinha, né? Pra fazer ali. Pra colocar no outro canto aqui, ó. Vou colocar nesse canto aqui. Mas aí depois eu vou lá na Sodimac e pego uma outra ráfia dessa pra me colocar ali. Ai, gente, vai ficar linda, né? Eu amo ráfia. Vamos ver. Olha o tamanho que ela tá. Daqui a pouco vocês vão ver. Ela vai ficar uma palmeirinha bem bonita.